do coração. Eu corro e venho a vós, porque sois a minha única esperança. Com sangue e água que do lado teu jorrou, vem curar e libertar a minha casa. Como tu me amas, faz com que eu te ame mais, e vem fazer de mim manso e humilde como tu. Me abandono em ti, coração do meu amor, pois nunca me abandonará. Sozinho eu nunca vou ficar. Me abandono em ti, coração do meu amor, pois nunca me abandonará. Sozinho eu nunca vou ficar. Contigo estou. Corre, vem mergulhar no coração de Jesus, família. Sagrado coração, eu corro e venho a vós, porque sois a minha única esperança. Com sangue e água. Com sangue e água que do lado teu jorrou, vem curar e libertar a minha casa. Como tu me amas. Como tu me amas, faz com que eu te ame mais. Vem fazer de mim. E vem fazer de mim, manso e humilde como tu. Me abandono em ti, coração do meu amor. Pois nunca me abandonará. Pois nunca me abandonará. Sozinho eu nunca vou ficar. Me abandono em ti, coração do meu amor. Pois nunca me abandonará. Pois nunca me abandonará. Sozinho eu nunca vou ficar. Contigo estou. Comigo estás. E eu não estou só. Vou mergulhar no teu amor. Coração de Jesus. Sim, Senhor, nós mergulhamos hoje, esse primeiro dia da semana, domingo, dia do Senhor, onde nós nos encontramos como família de Deus para orar, para clamar, para mergulhar em teu sagrado coração, que nos acolhe. Ah, Senhor, como é bom começar a semana na tua presença. Como é bom começar a semana nesse domingo, no dia do Senhor. Como é bom começar consagrando tudo que temos e somos. E eu quero convidar você, amado, amada, escolhido, escolhida de Deus, que chegou aqui nos primeiros minutos da nossa live, que você possa já, nesse mergulho poderosíssimo, se apresentar, se entregar, se colocar diante do Sagrado Coração de Jesus, diante do Imaculado Coração de Maria. Mergulhe agora, se entregue agora, se coloque agora nesse momento, diante desse coração, consagrando todos os projetos dessa semana, lutas, trabalhos, resoluções de problemas. Nós estamos hoje exatamente na metade do mês. Né? Hoje é exatamente o meio do mês, dia 15. Um pouquinho mais que esse mês é de 31. Mas normalmente o dia 15 nós marcamos a metade do mês. Amanhã já é mais do que a metade. E isso me traz assim muito forte ao coração. A inspiração que ele trazia desde o primeiro dia, desde que nós nos encontramos, desde o Réveillon. Que esse ano, desde a campanha de oração que nós estamos fazendo, que esse ano seja um ano de resolver problemas. Que esse ano seja um ano de resolver problemas. Que esse ano, que a gente comece esse ano, que esses primeiros meses do ano sejam meses de resolver problemas, de desatar nós,
de resolver coisas que ficaram no passado, coisas que estavam, que a gente vem empurrando há tanto tempo. Chegou a hora da gente resolver. Chegou a hora da gente resolver pendências, problemas que a gente está empurrando com a barriga, deixando para depois. Até problemas de saúde, problemas físicos, problemas espirituais, problemas financeiros, problemas profissionais, problemas afetivos, emocionais. Chegou o tempo de cuidar. Chegou o tempo de resolver as coisas. E a primeira coisa que eu preciso fazer, você diz assim, Geraldinho, mas não me dá energia, não me dá gosto resolver o problema, não me dá energia fazer essas coisas, não me dá empolgação fazer essas coisas, não me ergue fazer isso. E eu quero dizer para você, amado, amado, escolhido, escolhido de Deus, faz a experiência de consagrar todos esses problemas ao coração de Jesus. A entregar todos esses problemas neste coração manso e humilde que tanto nos ama. Nesse coração cheio de amor, que perfurado pela lança, jorrou sangue e água para jorrar sua misericórdia sobre nós. Se coloque nesse momento, faça essa experiência de começar esse ano diante dele. Sabe? Faça a experiência. Hoje, a metade desse mês, amanhã começa a segunda metade deste mês, né? Hoje nós terminamos a primeira metade, amanhã nós começamos a segunda metade desse mês, que é o primeiro mês do melhor ano das nossas vidas. E o Senhor me traz, se é você, pode escrever, sou eu. O Senhor me traz muito forte. Pessoas que não sentem entusiasmo, empolgação ou vontade de resolver certas coisas na sua vida. Você até ouviu muito esses dias sobre isso, mas não se motivou. Eu quero te dizer, faça a motivação de pegar todos eles e consagrar o coração de Jesus, para que ele possa, de fato, transformar, inclusive, a sua vontade, para que esse ano seja grande e será em nome de Jesus, para que esse ano seja vitorioso e será em nome de Jesus, para que esse ano seja um ano, sabe, de fato, de sabedoria e está sendo em nome de Jesus. Tome posse disso. Toma posse, amado, se é você, escreve, eu tomo posse. Oralabandaralaê. Nesse ano, que o Senhor possa vir renovar em ti todo o ardor, toda a chama, aquela vontade de desbravar tudo aquilo que está adormecido dentro de ti. Confirmo. Nesse ano que já iniciou e que iniciou bem para você, o Senhor vem te trazendo um ardor muito grande no coração de fazer coisas novas, de sair dessa acomodação que você se encontra e de começar a investir em teus sonhos, a investir em você, a investir em uma nova rota. Porque você já vem percebendo há algum tempo que o caminho que você vem seguindo, ele não está te levando a nada. Nada muda na tua vida, você não consegue prosperar em nada, você não consegue crescer em nada. E era até um incômodo que tinha no teu coração. Os dias vão, os dias passam e tudo permanece do mesmo jeito para você. Nessa noite o Senhor te convida a investir no novo, a fazer algo diferente. Eu não sei o que você vai fazer diferente, mas tenha no coração a vontade de fazer alguma coisa diferente, seja o que for. Na pequena mudança que você fizer na tua vida, isso vai ser um destravar. Se você se encontra acomodada na tua saúde, no teu físico, começa agora a ir fazer uma caminhada, a fazer algo diferente. Se é os teus negócios que estão parados, investe em algo diferente. Se é a tua vida familiar que está diferente, que está parada, faz algo para renovar. A palavra que o Senhor me traz ao coração é: o Senhor traz para você um novo ânimo. Glória a vontade Deus. De mudar, de movimentar, sair dessa mesmice. Confira. Que você se encontra. Glória a Deus, meus irmãos. Quero confirmar tudo isso que Débora está levantando para nós, porque essa palavra começou muito forte hoje. Eu vou até dizer, parece até uma palavra de começo de segunda-feira e não de domingo. Mas é engraçado, para nós combatentes, para nós cristãos, tudo nasce aos pés do Senhor. Para nós aqui na Missão Resgate, tudo nasce aos pés do Senhor. E como tudo nasce aos pés do Senhor, perceba, sempre as melhores inspirações nascem no domingo, que é o dia do Senhor.
E isso nos impulsiona, nos joga para começarmos a semana de trabalhos com força total, vibrantes, fazendo a diferença, não é? E eu quero dizer, isso é muito forte, isso me traz muitas pessoas que estão com o coração aqui aquecido, em chamas. Ou seja, está renovando o ardor, a vontade de fazer acontecer, a vontade de construir o melhor ano da sua vida. Escreva, porque eu também estou. Você vai escrever se você está. Diga, eu estou com vontade de construir o melhor ano da minha vida. Com vontade de construir o melhor ano da minha vida. Se você está mesmo, se você sentiu esse revigorar, esse ardor, se você sentiu essa motivação, se você sentiu esse impulso interior, diga, eu estou com vontade de construir o melhor ano da minha vida. Eu estou com vontade de construir o melhor ano da minha Eita, vida. Eita, Deus poderoso! Oh, Deus maravilhoso! Família amada e querida, agora eu posso dar, sim. Santa e abençoada noite, família amada, família querida. Depois de uma oração dessa, para introduzir a nossa noite, pode ter certeza que é literalmente é uma santa e abençoada noite. Já é, mas eu desejo mais ainda para você. Bem-vindos, bem-vindas. Sintam-se amados, abraçados e acolhidos nessa noite especial de bênçãos e de graças, onde nós vamos rezar o texto do Sagrado Coração de Jesus, do Imaculado Coração de Maria, apresentando as nossas enfermidades, a libertação dos males e dos vícios, onde nós vamos clamar pela cura pelas famílias, nós vamos clamar pelos casais, pela providência financeira em nossas vidas e pelo nosso impossível, porque aquilo que eu não posso. Deus pode. Pode sim, pode muito. E eu quero convocar a nação agora para a gente impactar nesse domingo mesmo. Todo mundo firme na batalha. Hoje eu estou aqui na casa do meu irmão, vim celebrar o dom da vida dele, o aniversário, o louvo e agradeço a Deus. E providência, né? Meu irmão é casado com a irmã de Débora. São dois irmãos casados com duas irmãs. E eu louvo e agradeço a Deus pela vida dele, Gessiano, para que o Senhor multiplique em bênçãos, em saúde, em felicidade, muita vitória. Mas vamos iluminar vidas? Pega o seu celular agora, desative o bate-papo, desative o chat ao vivo, dê um like nesse vídeo, um joinha, um gostei. Você que não está inscrito no canal e chegou pela primeira vez, bem-vindo, bem-vinda. Aqui onde tem o meu nome, Geraldinho Corrêa, você vai clicar no vermelho, inscrever-se. Fique aí inscrito, clique agora também no sino, na mensagem todas. É importantíssimo que você faça isso agora, não deixe para depois. Agora vem na setinha de compartilhar. Clica aqui nessa seta de compartilhar. Pega este link, vai lá no WhatsApp, envie para 5, 10, 20, 50, para o maior número de vidas que você puder alcançar. Eu posso contar contigo para abençoar e iluminar vidas? Posso contar contigo para abençoar e iluminar o maior número de vidas que nós pudermos alcançar? Vamos juntos agora? Abençoados, abençoado. Curados, curar. Libertos, libertar. Iluminados, para iluminar. Faróis iluminem os quatro cantos da terra. Esta é a nossa missão, espalhe agora bênçãos dos céus, do Brasil e do mundo. Ilumina farolzão com muito amor no coração, leva o amor de Deus a tantas pessoas que precisam e necessitam dessa graça. Ilumina farol com muito amor no coração, canta vai. Me abandono em ti, coração do meu amor. Pois nunca me abandonará, sozinho eu nunca vou ficar. Me abandono em ti, coração do meu amor. Pois nunca me abandonará, sozinho eu nunca vou ficar. Contigo estou. Escuta esse testemunho, eu sei que vai edificar muito a sua vida. Olá, Geraldinho, Débora e toda a Missão Resgate. Eu conheci o Mover no começo da pandemia, em 2020 ainda. Ainda na época do telefone da tela quebrada. Meu farol, Ricardo Elídio, meu primo e irmão, me enviou o aviãozinho da fé. Eu abri, assisti um pouco e saí. No outro dia, ele me enviou novamente. Abri e assisti o texto inteiro. No outro dia, eu não consegui mais ficar sem assistir. Olha que forte. Fui me fortalecendo na fé. Foi um ano difícil. Mas eu não imaginava que 2021 seria mais difícil ainda. Fiquei noiva em janeiro. Em fevereiro surgiu a oportunidade do meu noivo entrar numa sociedade do restaurante que ele já trabalhava, mesmo sem perspectiva, pois estava tudo fechado. Mesmo assim, ele arriscou. Vendeu o carro e comprou. Em abril de 2021,
eu e meu noivo, Anielson, fomos diagnosticados com Covid-19. Fiquei muito assustada. Sempre tive muito medo, muitos vizinhos e pessoas conhecidas minhas estavam morrendo e bateu um desespero muito grande no momento. Fomos para a casa da minha sogra, ele estava bem, mas o meu quadro piorava a cada dia. Até que tive que ir ao hospital. Ah, Geraldinho. Quando o médico falou que eu tinha que ficar internada, naquela hora meu mundo desabou, caiu. Comecei a chorar desesperadamente e meu noivo também. O medo de ficar entubada, de não voltar mais para casa. Minha família mora em Mombaça, no Ceará. Não consigo descrever a sensação. E foi aí que eu lembrei que combatente não desiste. E fui me fortalecendo ainda mais na fé. Não perdia mais uma live, mesmo internada. Meus irmãos, vocês foram as minhas companhias, já que eu estava sozinha, isolada. A minha família, meus amigos, meu noivo se uniram em oração e eu sentia uma força tão grande que eu sabia que era Deus. Sim, era Deus. Geraldinho, voltei para casa no final de semana do Dia das Mães, muito agradecido a Deus e a São Miguel. Me restabeleci, voltei à minha rotina, mas no final do ano 2021 perdi meu avô amado e começaram os problemas de saúde da minha mãe. Até então, estamos na luta. E em março de 2022, meu irmão sofreu um acidente de moto na rodovia que liga Mombaça a Tauá. Geraldinho, acredite que ele não quebrou nada. Enquanto ele estava caído na pista, não veio nenhum carro sequer que poderia vir atropelado. Eita, Deus poderoso. Oh, Deus maravilhoso. Dias difíceis. Ele trabalha com venda. Precisou ficar afastado um tempo, mas deu tudo certo. Na sequência, meu irmão mais velho teve um pico de pressão alta e quase teve um infarto. Enquanto ele estava no hospital, eu clamava insistentemente, quem como Deus? Ninguém como Deus. A noite inteira. E graças a Deus, a pressão dele controlou e voltou para casa. Graças a Deus. E a vocês da Missão Resgate, eu não me desesperei. E eu continuo firme na batalha. O trabalho do meu noivo está dando muito certo. E agora, nos 30 dias de graças, recebemos a graça da compra do nosso apartamento, que eu sonhei a vida inteira. Estamos aguardando a entrega das chaves. E no dia a dia, eu consigo enxergar a graça de Deus nas nossas vidas. Tantos livramentos, tanto cuidado que o nosso bom Deus tem por nós. Meu irmão, desculpe o textão, tentei resumir ao máximo. Ah, e na novena de Nossa Senhora, eu clamei muito pela minha mãe. Você proclamou para uma filha que rezava pela mãe, tomei posse. Ela ainda continua frágil, mas tenho fé que vai melhorar ainda mais. Peço oração por ela e por toda a minha família. Alves Rodrigues e Alves de Melo. Sou Francisca Rodrigues Alves, combatente. Moro em São Paulo, capital. Gratidão é a palavra que eu finalizo o ano de 2022 e começo 2023. Feliz ano novo para vocês. Que Deus os abençoe mais e mais. Eita, Deus poderoso. Oh, Deus maravilhoso. Querida Francisca, Deus te abençoe e te guarde, amada. Que bênção. Assim, quantas bênçãos na sua vida o Senhor tem derramado. Como é bom ver o cuidado e como é bom ver. Para nós é muito gratificante ver que esse mover tem levantado vencedores, especialmente para confundir os fortes. Aqueles que estavam mais fracos, aqueles que talvez eram mais medrosos, se tornaram valentes guerreiros, se tornaram verdadeiros combatentes. Ah, meu irmão, isso faz a diferença, não é, Gui? Isso faz a diferença, não é, Andréia? Isso faz a diferença, não é, Débora? Isso faz a diferença, cada combatente que está aqui. Faz, porque o problema não é o que nos acontece. É como nós reagimos ao que nos acontece. E o mover dos combatentes faz o quê? Nós mudarmos, faz uma metanoia e faz nós mudarmos a nossa reação diante daquilo que nos acontece. Por isso eu te digo, coragem, combatentes. Força! Coragem, combatentes. Força! Tamo junto na batalha. Até o céu. Escute mais esse testemunho. Olá, Geraldinho e Débora. São tantas bênçãos que eu nem sei como começar. A maior foi quando você falou sobre alguém que queria muito engravidar. Pois é. Das minhas três filhas, só uma me deu uma netinha. E ainda precisou fazer tratamento para engravidar.
Foi aí que eu falei com Deus sobre meu desejo e das minhas outras filhas de engravidar. Foi então que minha filha caçula, com a graça do meu Deus, engravidou. Foi uma alegria imensa. E mais ainda, quando descobrimos que era um menino, pois já temos uma netinha linda e agora tem um casal. Pois bem, junto com as alegrias também vieram as preocupações. Ela, como já tinha pressão alta, começou uma batalha na gravidez toda e não parou por aí. Durante a gravidez ainda pegou Covid, misericórdia. Mas como meu Deus é maravilhoso, concedeu essa bênção de engravidar, eu tinha certeza que iria terminar tudo bem. De mês em mês fazia acompanhamento. Foi então marcada para o dia 10 de outubro. Mas no dia 23 de setembro a bolsa estourou e foi levada às pressas de ambulância. Ainda tentaram parto normal, mas como não evoluiu, foi feita a cesariana. Até aí tudo bem. Aquela angústia foi passando. Ela tranquila, andando normal, até recebeu alta. Mas o bebê não. Teria que fazer alguns exames. Enquanto esperava os exames, a sua cirurgia, a barriga dela começou a aparecer manchas roxas. Onde apenas um médico preocupou, mas os outros disseram que era normal. Apenas um seroma. Receberam alta, viemos para casa, mas sempre preocupados. Até que com 2 dias já em casa a cirurgia começou a sangrar. Foi então que voltamos para o hospital, nova internação e todos os dias tiravam muito sangue, espremendo. Misericórdia, gente. Fizeram uma ultrassonografia e disseram que estava bem. Nunca deixamos de agradecer a cada dia. Foi quando deu uma crise que ninguém sabe dizer o que foi mesmo que aconteceu. Entramos em desespero quando perceberam que algo estava errado e ela foi levada novamente para a sala de cirurgia. Eu, com meu netinho no braço, andava pelo corredor do hospital clamando, quem como Deus? Quem como Deus? E pedi nem sei quantas vezes. Geraldinha, ela saiu da sala de cirurgia, direto para a UTI. Um desespero de seu esposo. Eu, meu esposo, mas sempre acreditando no Deus de milagres. Passou 5 dias na UTI. Nesses dias também teve problema pulmonar, misericórdia. Mas graças a Deus, hoje, ela, meu netinho Brian, que é uma bênção de Deus, todos estão em casa, saudáveis. E com tudo isso, nem o leite secou. Já com 3 meses ainda está amamentando. Deus é ou não é maravilhoso? É demais, amada. Agradeço todos os dias pelo milagre recebido. Desculpe meu livro, mas se eu fosse escrever toda a vitória, me chamo Cláudia e a minha filha Daniele. Eita Deus poderoso. Oh Deus maravilhoso. Quando eu li o testemunho da Cláudia e da Daniele, isso me traz muito forte uma criança que está na UTI, que nasceu há poucos dias e que está na UTI. Minha família está em oração e muito angustiada com essa situação. E eu quero falar para essa família em nome de Jesus, firmem o joelho no chão. Se coloquem em ordem de batalha, assim como a Cláudia colocou. Perceba claramente o vigor dela. Ela não sabe nem dizer quantas vezes ela orou quem como Deus, ninguém como Deus. Mas ela afirmou na batalha aquilo que ela poderia dizer e clamar, até ver a vitória. E eu vou dizer a vocês, firmem-se em oração, até levantar, até trazerem essa grande vitória desse hospital. Vocês vão me mandar esse testemunho. Essa criança vai sair dessa UTI em nome de Jesus. Em nome de Jesus vai ser a vitória. E vocês vão lembrar sempre. A vitória da oração. A vitória da oração. É, meu irmão. A vitória da oração. Tudo pode ser mudado pelo poder da oração. Não esqueça disso. Tudo pode ser mudado pelo poder da oração. Família amada, família querida, chegou a hora de nós rezarmos o nosso texto Sagrado Coração de Jesus. Imaculado Coração de Maria, pega a sua arma, pois não são carnais as armas com que lutamos. São poderosas em Deus, capazes de arrasar fortificações. Agora eu quero convocar a nação para evangelizar. Gente, nesse início de ano, nós estamos vibrantes em intensidade de evangelização. Por isso eu quero pedir a vocês muita força e coragem para evangelizar. Não é mais ou menos não, eu quero pedir a vocês, vamos evangelizar com tudo. Com tudo mesmo, sabe? Com toda a força, com todo vigor, com toda coragem, com toda intrepidez e ousadia. Pega o seu celular agora para evangelizar. Todo mundo, pega o seu celular para evangelizar. Desative agora o bate-papo, desative aí o chat ao vivo. Dê um like nesse vídeo, um joinha, um gostei.
Você que não está inscrito no canal, chegou pela primeira vez, bem-vindo, bem-vinda. Aqui eu tenho meu nome, Geraldinho Corrêa, você vai clicar no vermelho, ó, inscrever-se. Clicou aí, você ficou inscrito. Clique também no sino, clique na mensagem todas, importantíssimo que você faça isso agora. Não deixe para depois, clicou no sino, clicou na mensagem todas, vem na seta de compartilhar. Clica aí nessa setinha de compartilhar, pega o link, vai lá no WhatsApp, envie para 5, 10, 20, 50, para o maior número de vidas que você puder alcançar. Bem rápido você faz isso. Abençoados para abençoar. Curados para curar. Libertos para libertar. Iluminados para iluminar. Faróis, ilumine os quatro cantos da terra. Essa é a nossa missão. Espalhe agora bênçãos nos céus, do Brasil e do mundo. Quero pedir intensidade. Manda para o grupo dos amigos, da família. Manda para todas as pessoas que você puder alcançar. Vai espalhando bênçãos nesse domingo. Nesse dia do Senhor, nós vamos rezar agora com muita fé e coragem. Canta forte. Me abandono em ti, coração do meu amor, pois nunca me abandonará, sozinho eu nunca vou ficar. Me abandono em ti, coração do meu amor, pois nunca me abandonará, sozinho eu nunca vou ficar, contigo estou. Página 20 do e-book de Oração dos Combatentes, página 41 do livro de Oração dos Combatentes. Vamos iniciar o texto do Sagrado Coração de Jesus, pelo sinal da Santa Cruz. Livrai-nos Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Oferecimento. O coração sacratíssimo de Jesus, fonte viva e vivificante de vida eterna, tesouro infinito de divindade, fornalha ardente de amor divino. Vós sois o lugar do meu descanso, o refúgio da minha segurança. Ó meu amável Salvador, inflamai o meu coração daquele amor ardentíssimo do qual arde o vosso. Derramai nele as inumeráveis graças de que o vosso coração é a fonte. Fazer que a vossa vontade seja a minha e que a minha vontade seja eternamente conforme a vossa. Amém. Ergue o teu braço direito. Reza o credo, menino. Reza o credo, menina. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo. Nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado. Desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pega o seu texto. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Em honra a Deus Pai, Criador do céu e da terra, Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Em honra a Jesus Cristo, nosso Senhor, Salvador e Libertador, Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Em honra ao Espírito Santo, Paráclito, doador dos dons e consolador dos aflitos. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nós vamos rezar agora nesse primeiro mistério pela cura dos enfermos. Você que está enfermo, se coloque agora em posição de oração, em ordem de batalha. Você que tem pessoas da sua família que estão enfermas, assim como a nossa querida combatente, que de fato combateu o bom combate, pela vitória da filha, do neto, e alcançou duas vitórias, tanto do seu neto quanto da sua filha, que venceram. Se você tem pessoas amadas e queridas que estão enfermas, se coloque em posição de oração, de intercessão,
de clamor pela vida deles. Se coloque em posição de quem intercede, de quem clama, de quem crê firmemente, que tudo pode ser mudado pelo poder da oração. Senhor nosso Deus, Pai Todo-Poderoso, em nome de nosso Senhor Jesus Cristo e pela força do Espírito Santo, nós pedimos agora por estes enfermos, por estes filhos e filhas que estão enfermos, esses nomes que estão sendo apresentados aqui em todos os comentários, esses nomes que estão sendo apresentados aqui em todos os comentários, eu quero rezar por cada um, pessoas que estão enfermas em casa, hospitalizadas, pessoas que precisam se internar, pessoas que foram para a UTI, estão na UTI. Assim como recebemos esse primeiro testemunho, a nossa irmã que foi para o hospital e que voltou e que teve êxito, depois de 5 dias saiu dessa UTI, nós clamamos agora, levanta, Senhor, este filho. Levanta, Senhor, esta filha. Sim, levanta, Senhor, este filho. Levanta, Senhor, esta filha. Tira-o dessa sombra da morte. Tira-o dessas trevas, dessa escuridão, dessa vida, dessa, como é que eu posso dizer, da sombra da morte. Isso me traz, inclusive, muito forte. Uma pessoa que está numa situação mesmo, assim, que só vê escuridão e trevas. O seu olhar também. Inclusive, você está doente, está com um pessimismo muito grande. Você só pensa em morte, você só pensa no fim, você só pensa, e eu quero te dizer exatamente, uma vida de pecado que você vinha levando, e eu quero te dizer que essa enfermidade não é para a tua morte, é para a tua vida. Essa enfermidade é para a tua salvação. Uma vida de pecado que você levava, por isso que você vê tanta treva, por isso que você só vê o fim. Porque quem está na graça, ele só vê a luz. Mesmo enfermo terminal, ele só vê a luz. O Papa Bento, de saudosa memória, ele só via isso, ele não via a morte, ele não via a treva. Ele via a alegria de um encontro, a luz do encontro, da chegada a um lugar que se buscou. E hoje o Senhor traz muito forte, essa enfermidade é para a tua conversão. Essa enfermidade é para a tua salvação. Para que você deixe a vida de trevas e comece a ter uma vida de luz. Para que até na tua enfermidade você possa ver a luz. Em nome de Jesus. Toma posse disso agora. E vamos rezar, meus irmãos, com muita fé e coragem. Clamando pela cura dos enfermos. Toque, reze esse mistério colocando a mão sobre o lugar da sua enfermidade. Reze com muita fé. Sagrado coração de Jesus, que tanto nos amais. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Coração imaculado de Maria. Sede a nossa força e alegria. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nós vamos rezar esse segundo mistério, clamando a libertação dos vícios e dos males. Mas antes eu quero uma convocação para a nação. Ei, show preguiça, coragem de evangelizar, desejo de salvar almas. É muito forte o que nós estamos vivendo aqui. É ou não? É sim. Você sente essa força? É muito forte esse mover que nós estamos vivendo. E como é muito forte esse mover que nós estamos vivendo, essa graça, essa bênção não pode ficar presa somente em nós. Ela precisa atingir muito mais vidas. Nesse ano de 2023, nós precisamos ser incansáveis em levar Jesus. Ei, amado, tem volta. Até um copo com água que a gente entrega, em nome de Jesus, tem retorno. Ele é o justo juiz. Você imagine nossa ação de evangelização. Não fica por nada, não. Ter certeza. Eu quero dizer, quanto mais você dá, mais você recebe. Seja abundante. Seja abundante na evangelização. Pegue o seu celular agora para evangelizar. Vamos levar Jesus aos quatro cantos da terra. Vamos levar essa bênção a tantas pessoas que estão precisando nessa noite de domingo.
Desativa agora o bate-papo, chat ao vivo, dê um like nesse vídeo, um joinha, um gostei. Você que não está inscrito no canal e chegou aqui pela primeira vez, bem-vindo, bem-vinda. Aqui onde tem meu nome, Geraldinho Corrêa, você vai clicar no vermelho, inscrever-se. Clique aí, você vai ficar inscrito. Clique também no sino e na mensagem, todas. Agora vem nessa seta de compartilhar aqui, ó. Clicou nessa seta de compartilhar, pega esse link, você vai lá no WhatsApp, envie para 5, 10, 20, 50, para o maior número de vidas que você puder alcançar. Eu posso contar contigo agora para iluminar e abençoar vidas. Vamos ser intensos, vamos ser intrépidos e corajosos, abençoados, pra abençoar, curados, pra curar, libertos, pra libertar, iluminados, para iluminar, faróis, ilumine os quatro cantos da terra. Essa é a nossa missão, espalhe agora a bênção nos céus do Brasil e do mundo. Ilumina farolzão com muito amor no coração, leva amor de Deus a tantas pessoas que precisam e necessitam dessa graça. Ilumina farol com muito amor no coração, que nós vamos rezar agora. E rezar com intensidade, pedindo a libertação dos vícios e dos males. Vem, Senhor Jesus, trazendo a libertação de todos os males na nossa vida. Traz, Senhor Jesus, a libertação desses vícios, Senhor Jesus, que estão aprisionando. E eu convido a você, meu irmão, minha irmã, que apresente agora toda a sua família. Você, esposa, esposo, filha, filho, apresenta a tua família, apresenta os teus ao Senhor e pede que o Senhor entre com libertação na tua família. Libertação do álcool, das drogas, do adultério. Senhor Jesus, me traz ao coração famílias que rezam aqui por conta do adultério. Adultério este que vem destruindo algumas gerações da tua família. Já casamentos, união, as uniões dos casais. Vem, Senhor Jesus, trazendo libertação. Entra, Senhor Jesus, com libertação contra o vício do jogo, o vício da mentira, o vício do falar da vida alheia, do semear contenda, Senhor. Entra, Senhor Jesus, com libertação naqueles vícios ocultos que ficam dentro do nosso coração e a cada dia vão crescendo mais, vão aprisionando mais. Liberta, Senhor Jesus, as nossas famílias de todo e qualquer vício. Rezemos com muita fé e eu quero falar para uma pessoa que está aqui, muito forte. Nesse final de ano e começo, foi falado muito sobre vício de compulsão de compra. E eu vou dizer uma coisa, e se falasse mais ainda era pouco, porque quantas pessoas estão, isso me traz isso muito forte, pode escrever inclusive nos comentários, quantas pessoas estão com seu cartão de crédito estourado, devendo cartão e um monte de coisa, por causa disso, porque compra sem poder, compra, inclusive não é nem sem poder, compra sem necessidade, só me traz muito forte, uma libertação disso, você vai colocar a partir de hoje, em nome de Jesus, como prioridade na sua vida, comprar somente o que é necessário, para que você possa ter, começar a prosperar na sua vida financeira, porque assim não importa quanto você ganha. O que importa é quanto você gasta. Se você ganha 100 mil reais, mas se você gasta 101, você está endividado. Não é quanto. Se você gastar 1 milhão, se você ganhar 1 milhão de reais, se você gastar 1 milhão e 1, você está endividado de novo. Não é quanto você ganha, é quanto você gasta. O Senhor me traz muito forte. Coloque agora como equilíbrio, como discernimento, como meta na sua vida desse ano. Essa libertação. Só comprar o necessário esse ano. Vou colocar esse ano, eu vou equilibrar a minha vida financeira. Pode colocar isso como uma meta muito clara na sua vida. Esse ano eu vou equilibrar a minha vida financeira. Rezemos. Sagrado coração de Jesus que tanto nos amais. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Coração imaculado de Maria. Sede a nossa força e alegria. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso.
vosso. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. E nós vamos rezar nesse terceiro mistério pelos casais. Escreva nos comentários seu nome, o nome da sua esposa, Geraldo, Débora. E você que seu marido, os casais que já rezam juntos, é bonito já, porque quantos casais dizem pra gente, né? Pega na mão da tua esposa, seu marido, já pega naturalmente. Mas o seu marido ou sua esposa que não reza conosco ainda, vá lá com jeito, chegue perto, se aproxime. Diga assim, eu posso pegar na sua mão, nós rezarmos juntos. E nós vamos rezar muito, vamos rezar agora por vocês, pelos casais, pelas famílias. Você que é solteiro, coloque o seu nome e os três pontinhos, aquele que está no coração de Deus, aquela que está no coração de Deus. Muitos aqui hoje já não são mais três pontinhos, já tem um nome próprio agora, né? Em breve esses três pontinhos aqui vai ter um nome próprio e abençoado, em nome de Jesus. Senhor nosso Deus, Pai Todo-Poderoso, em nome de nosso Senhor Jesus Cristo e pela força do Espírito Santo, eu quero clamar uma unção especial de bênção, de graça sobre este casal, sobre esta família que está aqui em unidade conosco, sobre esta família que reza unida agora, porque a família que reza unida permanece unida e vence unida. Eu quero clamar uma unção de vitória sobre esta casa, uma unção de vitória sobre esta família. Eu quero clamar agora poderosamente, Senhor, que a Tua graça venha trazer a vitória na vida espiritual, a vitória na vida familiar, a vitória na vida financeira, profissional, emocional, afetiva, física, em todas as áreas da vida deste casal, desta família. Eu quero clamar que esse ano de 2023 seja um ano de vitória, que essa unidade, que não sejam somente mãos unidas, mas que sejam corações unidos em um só propósito, em uma só intenção, em um só coração e em uma só alma. Sim, Senhor nosso Deus, nós clamamos agora a Ti a intervenção, o toque, a unção, a força, a graça, a misericórdia. Toca, Senhor. Vai onde nós não podemos. Traz de volta a unidade que se perdeu. O entendimento, o respeito, o carinho, o amor. Traz agora, Senhor, aquilo que falta. Blinda esse casal de toda inveja, perseguição, maldição, tentação. Para que possam vencer os dardos inflamados do maligno e vencerem o combate. Seja um casal combatente, vencedor, em nome de Jesus. Rezemos. Sagrado coração de Jesus, que tanto nos amais, fazei que eu vos ame cada vez mais. Coração imaculado de Maria, sede a nossa força e alegria. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nós vamos rezar agora juntos, amados, clamando pela providência financeira em nossas vidas, mas antes eu quero convocar a nação combatente que aqui está. Todo mundo junto, nesse quarto mistério. Nós vamos clamar esses dois últimos mistérios, são fortíssimos. Providência financeira é impossível. Agora é o último momento onde eu convido todo mundo para evangelizar, mas eu quero todo mundo mesmo. É convocação geral. Sim, quem já compartilhou, quem não compartilhou ainda, quem chegou no começo, quem chegou agora no final, não importa. Agora é a hora da unidade. Porque todos juntos nós podemos alcançar o maior número de vidas possíveis. Todos juntos nós podemos gerar um impacto tão poderoso de graças e de bênçãos que eu vou dizer para você. Não tem quem segure. Vamos juntos, pegue o seu celular agora para evangelizar todo mundo.
pegou o celular para evangelizar, desative o bate-papo, o chat ao vivo. Dê um like nesse vídeo, um joinha, um gostei. Você que não está inscrito no canal e chegou aqui pela primeira vez, bem-vindo, bem-vinda. Aqui onde tem meu nome, Geraldinho Corrêa, tem vermelho aqui, ó. Inscreva-se. Clica aí nesse vermelho, você vai ficar inscrito. Clique agora no sino e clique na mensagem todas. Importantíssimo. É essencial que você faça isso agora. Agora, vamos juntos? Clica na seta de compartilhar, pega o link, vai lá no WhatsApp, sai espalhando nos grupos, os amigos, para os contatos, para o maior número de vidas que você puder alcançar. Leva Jesus aos corações. Ei, espalhe bênçãos. Nasci para ser farol. Nesta terra serei luz. Vou iluminar. Teu amor anunciar. Nasci para ser farol. Nesta terra serei luz. Ilumina, farol, com muito amor no coração. Espalha bênçãos nos céus do Brasil e do mundo. Nós vamos levantar um clamor de providência financeira em nossas vidas. Reze conosco. Senhor Jesus, entra com providência, Senhor Jesus, na nossa casa, na nossa vida. Vem providenciar, Senhor Jesus, a nossa graça mais necessária na área financeira. Providencia, Senhor Jesus, esse bom emprego para quem está desempregado já há muito tempo. E para os teus filhos que clamam por um emprego melhor, mais justo. Providencia, Senhor Jesus, a compra desta casa, deste bem material, a venda deste imóvel que é tão necessária, Senhor Jesus. Providencia, Senhor Jesus, a quitação dessas dívidas, dessas contas, Senhor Jesus. Entra, Senhor, com sabedoria na vida de cada um dos teus filhos. Abre os caminhos e destrava tudo que está travado. Apresente agora nesse mistério ao Senhor qual a tua maior necessidade, qual a tua maior muralha na tua vida financeira. Que o Senhor está aqui para te escutar e para providenciar o melhor para você. Sagrado Coração de Jesus. Providenciar. Sagrado Coração de Jesus. Providenciar. Sagrado Coração de Jesus. Providenciar. Amém. Sagrado Coração de Jesus, que tanto nos amais. Fazei que eu vos ame cada vez mais. Coração Imaculado de Maria. Seja a nossa força e alegria. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Último mistério. E rezamos pelo nosso impossível. Eu quero convocar agora toda a nação combatente. Rezar e clamar com muita fé. Apresente hoje, nesse dia 15 de janeiro, início do ano, apresente agora nesse momento, com muita confiança, o teu impossível diante de Deus. Esse é o ano onde nós vamos ver muitos impossíveis serem realizados. Ah, vai, esquece não. Anota aí no teu diário de combate. Anote aí no teu diário de combate. Neste ano, nós veremos muitos impossíveis se realizarem. Apresente o seu. O seu nós apresentamos. Todos esses impossíveis que estão sendo apresentados aqui nos comentários, nos corações, nas intenções. Colocamos diante do teu coração sagrado para que isso seja transformado em possibilidade. Era impossibilidade, mas agora nós cremos firmemente que é possibilidade em tuas mãos, Senhor. Nós cremos firmemente que para ti nada é impossível, Senhor, se for da tua santa vontade, para o bem e a salvação da nossa alma. Que o Senhor nos conceda hoje esta graça que tanto solicitamos, porque cremos firmemente, porque confiamos firmemente no teu poder, no teu amor, na tua misericórdia. E nos colocamos hoje, Senhor, como aquele que crê. Sim, talvez a fé até pequena, mas
como essa fé pequena, como um grão de mostarda, remove a nossa montanha. Porque estamos aqui porque cremos firmemente. Como Marta, dizemos: Senhor, eu creio firmemente que para ti nada é impossível. Que aos homens isto é impossível, mas para Deus nada é impossível. Rezemos com muita confiança agora, apresentando aquilo que está mais firme em nosso coração. Reze, diga: Sagrado Coração de Jesus, que tanto nos amais, fazei que eu vos ame cada vez mais. Coração Imaculado de Maria, sede a nossa força e alegria. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. E agora, meus irmãos e minhas irmãs, nós vamos nos consagrar ao Sagrado Coração de Jesus. Esse é o momento alto do nosso texto. Quem, o que, pessoas, projetos, intenções, quem você consagra ao Sagrado Coração de Jesus? Eu quero consagrar o Sagrado Coração de Jesus de uma maneira muito particular. Todos aqueles que estão se organizando já para vir ao Encontro Nacional dos Combatentes, celebrando 3 anos, o aniversário do nosso mover, para a gravação do nosso DVD ao vivo, com a tua presença, que vai ficar com o seu rostinho estampado aqui, historicamente, nessa gravação desse DVD, né? Fazendo parte dessa história, para a posteridade, você vai ficar lá marcado, cantando, rezando conosco, celebrando esses 3 anos do nosso mover, vivendo um encontro que vai transformar as nossas vidas. Vivendo um encontro que vai transformar as nossas vidas. Eu não tenho nem dúvidas disso. Não tenho dúvidas disso. Esse encontro vai transformar as nossas vidas. Quero consagrar todos. Aqueles que estão vindo de avião, de carro, de ônibus, de van, em grupo, com a família, sozinhos. Todos. Quero consagrar. Especialmente aqueles que vêm de mais longe, do sul, dos estados do sul, estados do sudeste, estados do centro-oeste, estados do norte, que virão participar conosco. Rezo pela vida de cada um, que o Senhor entre com providência. A tua decisão vai trazer a providência e vai matar todas as condições que atrapalham de você estar aqui vivendo conosco os 3 anos desse mover. Vamos rezar juntos. Coloca na tela, Andréia. Meu Sagrado Coração de Jesus, corro e venho a vós, porque sois o meu único refúgio, o meu único consolo, a minha única certeza, a minha única e firme esperança. Vós sois o remédio infalível e seguro para todos os meus males, a esperança para as minhas misérias, o reparo das minhas faltas, a luz nas minhas dúvidas e agonias, o consolo do meu desamparo. Vós preencheis as minhas lacunas e sois a certeza nos meus pedidos. Vós sois a infalível e infinita fonte de luz e força, de bênção e de paz. Estou seguro de que nunca vos cansareis de mim, de que nunca me abandonareis, de que nunca deixareis de me amar, ajudando-me e protegendo-me sempre, porque o amor de vosso coração por mim é infinito e absoluto. Tende piedade de mim, Senhor, pela vossa grande misericórdia, e fazei comigo, de mim para mim, tudo quanto quiserdes, mantendo-me sempre e para sempre dentro de vosso coração de amor. Abandono-me em vós, coração do meu amor, com toda e a inteira confiança, de que nunca me abandonareis, de que nunca estarei só. Amém. Me abandono em ti, coração do meu amor, pois nunca me abandonará. Sozinho eu nunca vou ficar. Me abandono em ti, coração do meu amor, pois nunca me abandonará. Sozinho eu nunca vou ficar.
contigo estou. Pega a palavra, combatente. Não é o que te acontece, mas como você age com o que te acontece. Este é o mês de resolver problemas. Este é o mês de resolver problemas. Pegou a palavra, combatente? Se você toma posse dessa palavra, você vai compartilhar nos seus stories, no seu feed. Você vai compartilhar nas suas redes sociais. Poste nos seus stories, no seu feed, nas suas redes sociais. Faça o maior número de vidas serem atingidas por essa palavra. Leve para o maior número de pessoas, compartilhando nos seus stories, para que fique claro para você. Este é o mês de resolver problemas. Não é o que te acontece, mas como você reage ao que te acontece. Então, amado, amada, deixe dois comentários nesse post. Primeiro, seus pedidos de oração. Segundo, você vai deixar nesse post o que foi mais forte nessa noite para você, tá bom? Seus pedidos de oração, porque nós somos uma família que reza unida, permanece unida e vence unida. Então, deixe seus pedidos. Segundo, você vai colocar o que foi mais forte para você. Mas atenção, amanhã começa uma nova semana. Na verdade, hoje já começou uma nova semana. Mas amanhã começa uma nova semana de trabalhos. Então, eu quero pedir a vocês, comecem firmes na rotina espiritual, gente. A rotina espiritual salva vidas e levanta vencedores. Sim, levanta vencedores. Como é a rotina espiritual? Ao você acordar, assista a palavra de força e coragem. Essa é a de hoje. Vão tentar te destruir, mas não vão conseguir. Que palavra, hein? Que palavra poderosa. Essa palavra é impactante. Vão tentar te destruir, mas não vão conseguir. Então presta atenção no que eu vou te dizer. Amado, amada, escolhido, escolhido de Deus. Essa palavra aqui, quando você terminar aqui a live, se você não assistiu, assista agora. Mas eu quero que você crie um hábito que faz a diferença, sabe? Como assim, Geraldinho? Na hora que você acordar, a palavra é 5 da manhã, não importa que horas, ei, escute bem, não importa. Se é X horas, se você acorda 8 horas da manhã, 9 horas da manhã, se você acorda 11 horas da manhã, você trabalha de noite e acorda 11 horas, é a sua primazia. Na hora que você acordar, você assiste a palavra de força e coragem. Eu quero insistir nessa tecla, por quê? Porque a palavra de força e coragem é o que dá instrução, visão, provisão, vai fazer a diferença em nossas vidas. É o que nos dá norte, direção, prumo. Então, essa é a palavra de força e coragem. Meio dia em ponto. Segundo momento do nosso mover, o poderosíssimo texto São Miguel Arcanjo contra os males. Uma das séries mais fortes que nós podemos viver, chamada Combatendo o Bom Combate, com São Paulo. Essa série nos inspira como combatentes. É a série que nos introduz, sabe, para sermos literalmente combatentes como São Paulo. Fechou? E às 18 horas, às 18 horas, hein? A campanha de oração mais forte, mais impactante que nós já vivemos. Com poderosa oração à Nossa Senhora Desatadora dos Nós. Para que a gente possa começar esse ano desatando os nós. Para que a gente possa começar esse ano literalmente desatando os nós. Tudo que é pendência que ficou, que está vindo para esse ano, vamos resolver em nome de Jesus. Fechado? Combinado? O que mais? 20 horas. Encerramos a nossa noite com a família. É o momento da família. A maioria aqui dos outros horários é particular, é privativo. Alguns rezam em família meio-dia também, porque almoçam em casa, mas a maioria reza no seu intervalo de almoço, está ali. Mas esse horário da noite é o horário da nossa família, que vai juntando um filho, que chega o esposo, que chega a esposa, e que a gente vai devagarzinho evangelizando a nossa família. Fechou? Combinado? Família amada, família querida, amanhã todo mundo firme na batalha. Tem que ser uma grande semana de êxito, de progresso, de crescimento. Não é isso mesmo? É sim. Que o Senhor nos abençoe, nos guarde, nos livre de todo mal. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Até amanhã, com a graça de Deus. Família, amamos vocês. Tamo junto na batalha. Até o céu. Me abandono em ti. Coração do meu amor.